E aí, gente, beleza com vocês? Fazendo aqui um vídeo aqui da mesa de som da marca Tomate, que comprei pela Americana. Tem a loja em Cícero Dantas, né? Aí ela chegou, vou abrir agora para ver como é que é ela, dar aquela conferida, né? Acabou de chegar no correio, peguei. É muito bom mesmo, viu? Aí vou olhar, aí depois vou atestar aí para ver se eu me agrado, entendeu? Fazer o som. Eu quero mais para live, né? Transmitir live pelo canal Dinho Bahia Oficial Divulgações. Aí tem que servir para mim para live, entendeu? Aí a moça me falou lá na Americana, a atendente, tem 7 dias após receber, se a pessoa não gostar. Aí vou ver, deixa eu aqui, tirar cuidado, porque para não machucar esse frasco aqui, né? Ela é bem bonita, vermelha. Olha, a embalagem que vem nela, tá vendo? A embalagem aqui. Agora deixa eu ver aqui, tirar aqui, né? Pronto, abri aqui, deixa eu puxar aqui ela. Aqui a embalagem, gente, da caixa, vem indicando como é que você liga ela, entendeu? Vai estar disponível no meu canal do YouTube, viu? Esse vídeo aí. Um papelzinho que vem, né? Papelzinho que vem. O manual. Manual bem bacana, viu? O papel aqui que eu me esqueço desse nome aqui, tá? O cabo de alimentação nela. Um carregadorzinho de celular, né? Deixa eu ver quantos volts. Se eu não entendo esse negócio de volts aí, gente, parece que, se eu não me engano, é 5. Mas não entendo não, viu, gente? Desse negócio de volts. Ela é 110